A Prefeitura de Goiânia passa a exigir o agendamento prévio para o atendimento na rede Atende Fácil. A decisão passará a valer a partir de segunda, de quarta-feira, a partir de amanhã, como parte das ações de prevenção ao coronavírus. O agendamento pode ser feito pelo site goiania.go.gov.br. Já os atendimentos no VaptVupt passam a ser realizados somente por meio de agendamento prévio, feito pelo portal vaptvupt.go.gov.br. As 70 agências espalhadas pelo estado estão cumprindo as normas passadas para reduzir o número de aglomerações de pessoas. Mudanças também no Goianão por causa da pandemia do novo coronavírus. A Federação Goiana antecipou as duas últimas rodadas da primeira fase da competição. Em seguida, o campeonato deve ser paralisado. Como medida para evitar a propagação do coronavírus, a rodada passada do Goianão foi disputada com portões fechados, sem a presença dos torcedores. Agora, uma nova medida da Federação Goiana. Antecipou as duas últimas rodadas do segundo turno, que encerram a primeira fase do campeonato. Os jogos serão realizados nesta quinta-feira e no próximo domingo. A intenção é definir os 8 classificados para a próxima fase e os 2 times que serão rebaixados. Depois, a competição deve ser paralisada. Dependendo do período de interrupção, os confrontos das quartas de final, semifinal e final também podem sofrer alterações. Cada fase deve ser disputada em jogo único, ao contrário das duas partidas que estão previstas. E na quinta-feira jogam Craque, Grêmio, Anápolis e Goianésia, Jaraguá e Iporá, Goiânia e Anapolina, Goiás e Atlético e Anápolis e Aparecidense.